De meus enrabados pelo amor. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um supérfluo programa Pânico pelas fundamentais plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa que, na briga entre Felipe Neto e Whindersson Nunes, torce muito pela briga. O puxa-saquismo está em moda. Opa. Para falar sobre essa questão, temos aqui Paulo Vieira e Marininha. Nossa. Silva. Olha ela. Que é isso? Gilberto Gil. Mais uma brincadeira. Olá, Emílio e donzelos deste programa. Hoje serei breve, pois estou debilitada. Uma siriema me quebrou na porrada, só porque eu chamei ela de lambisgoia. O puxa-saquismo é o novo network. Conheço puxa-sacos que ficam igual chita quando ficava pendurada no saco do Tarzan. Coitado do Emílio, tem tanta gente puxando o saco que já tá, que o saco tá chegando no joelho. E essas bolonas que parecem duas mangas, eu até salivei. Nossa, agora vamos pro cosplay da tia Anastácia. Preciso muito voltar para o soro. Nossa, gente, nossa, gente. Nossa, gente. Alguém alimenta essa senhorinha, por favor. Ela tá parecendo uma codorna desnutrida. Nossa, eu vou falar pra você. O que que é puxar saco, gente? Eu não sei o que é isso. Eu vou perguntar pro Fabinho. Vamos ver se ele responde, Boninho. Nossa, eu nem falo que puxa o saco, porque se eu falar rápido, parece chupa o saco. Outro dia eu joguei puxa saco no Google, apareceu. Você quis dizer Otávio Mesquita? Nossa, esse tiozinho é bonitinho, esse Otávio, né? Vontade de bater com um remo na nuca dele. Toma cuidado, gente. Quem puxa saco, puxa tapete e a cabecinha da tromba. Agora eu preciso ir embora, que eu vou tomar banho de sal grosso com minha amiga Cacau Protásio. Um beijo, gente. Tchau. Eu vou pro Jalapão. Não, cara.